E um Zé pagador de promessa. Aí se eu ficar sem conta, fiquei ruim. Fiquei 6 meses no hospital. Fiquei 6 meses no hospital. Fiquei ruim, ruim. Se eu ficar sem conta, eu tô dando dinheiro lá e voltar. Aí todo dia eu não vou lá e vou. Tu vem de onde? Aparecida, João Paulo. São Paulo? É, todo ano eu vou pra lá, pra essa linha. Aí tá indo pra onde? Recife. É, que eu tenho irmão que mora lá. Todo ano eu vou lá e volto. Vai de pé. É, tu tá aí. Vou e volto. E dinheiro, e pra comer, e como é que é? Eu carrego panela pra cozinhar, as pessoas me ajudam. Panela pra cozinhar. Colchão. Colchão pra poder... Nunca chegar de fazer a minha cama, mas de esticar. Do companheiro aí? É preto. Hã? Preto. Aqui eu criei na mamadeira aqui. Pequenininho. Pelo lixo. Aí me acompanha aí.